No capítulo desta terça-feira, na novela Infância de Romeu e Julieta, Bernardo fala com Vera que perdoa a família Campos e diz que se ela quiser guardar rancor, guardará sozinha. Laura compra fralda e leite para Ian, achando que o filho ainda é um bebê. Clara diz a Mariana para ela deixar Julieta ser amiga de Romeu, mas Mariana não gosta da ideia. Julieta e Romeu contam para os amigos que estão de castigo. Lívia faz planejamentos para animar o SEC. Glaucia vai ao escritório de Leandro e é surpreendida por Vera. Glaucia almeja alcançar a liderança na hold com a ausência de seu pai. Clara recebe a notícia que Dona Branca vem passar uma temporada com ela, mas Hélio não gosta da ideia. Romeu vai até a casa de Fausto e diz que ele tem que voltar a trabalhar e aproveita a distração de Fausto para recuperar os livros. Tel vai com Bernardo ao hospital visitar Leandro.